Começamos a agenda de hoje falando sobre o Jardim Elétrico, que tem o Grooviola Power Trio, trazendo rock, soul, funk e samba rock. Amanhã tem Tevico e Dedê Percussionista com MPB, samba e forró. No sábado tem a banda U2 2U, um tributo à banda inglesa. Velho Jacinto é a atração da semana no Quinta da Boa Música. No show tributo aos Mamonas Assassinas, a banda relembra grandes sucessos do grupo. Nesta sexta-feira, o Apalooza vem com o sertanejo da dupla Rafael Matos e Renato e o rock do projeto Little Box. Também na sexta, o Lá em Casa Universitário traz muita agitação na balada comandada por Zumbox e Brunex. Sábado, na Goldplay, tem o DJ Kid Funk Chic e também o DJ Garhouse no comando da música eletrônica e Luiz Otávio Reis no sertanejo universitário. Sábado é dia do Forró dos Aposentados. Quem agita o pessoal é a dupla da cidade de campanha Zé Márcio e Santo. No domingo, o Bailão do Calixto traz a dupla Reginaldo e Cristiano a partir das 6h30 da tarde no VTC. She will do God's will. Why shouldn't she follow me? People will judge us. No cinema, Maria Madalena vai ter sua história contada. Uma das figuras mais enigmáticas e incompreendidas da história bíblica é interpretada pela jovem Rooney Mara. O filme mostra a personagem em busca de uma nova maneira de viver. Contrariando a sociedade, sua família tradicional e o machismo de alguns apóstolos, a jovem junta-se a Jesus de Nazaré, vivido por Joaquim Fênix, em sua incansável missão de propagar a fé. You are my witness. I'll be with you to the end. A outra estreia da semana é um filme que também tem como protagonista uma personagem feminina. Tomb Raider, A Origem, conta a história de Lara Croft, que leva a vida fazendo entregas de bicicleta pelas ruas de Londres e se recusa a assumir a presidência da companhia global de seu pai, que está desaparecido há 7 anos. Tentando desvendar o mistério, ela decide largar tudo para ir até o último lugar onde ele esteve e inicia uma perigosa aventura numa ilha japonesa. Em cartaz no Cinemark do Via Café Garden.